Conseguiu destruir o coração de quem não tem como falar, se defender. E nas mãos um livro para aprender que o respeito e as honras são só para quem tem 1000 moedas de ouro pra comprar. Alma, sorrisos, status e paixões que até parecem que vem lá do coração, mas não vem não. Vá em frente, seja feliz, tente sempre realizar os sonhos seus e de quem encontrar que te pareçam sinceros também. Só não se esqueça que o amor é de vidro, que alguns sorrisos que te dão são de ser